galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Laysa, da família Della Torre. Estamos começando com mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Você que é inscrito, muito obrigada. E você que ainda não é, só se inscrever aqui embaixo, tá bom? Ativar o sininho da notificação para todas as vezes que a gente fizer um vídeo, o YouTube notificar você para assistir. É de graça, você não paga nada e ajuda muito, muito, muito o nosso canal, tá? Deixa eu dar uma dica já, você que tá querendo vir para Portugal, tá querendo contratar um serviço de relocation. Você que não sabe o que é isso, é uma empresa que vai procurar casa para você morar aqui em Portugal, tá bom? Que é muito necessário, tá, gente? Isso aí faz parte de um planejamento também, que é muito bom. Por quê? Vai passando um tempo, as casas vão ficando mais caras e tem muito imigrante aqui agora, né? Muito, sempre teve, né? E como tem bastante imigrante, a gente, quem tá vindo pra cá não tem contato com ninguém, né? Às vezes tem que ficar pagando hostel, pagando hotel, pagando diária, até achar uma casa pra alugar. Você contratando uma empresa de relocation, eles vão lá, procuram uma casa de acordo com o que você gosta, de acordo com a região que você fala pra eles que você quer morar, você chega aqui em Portugal já com uma casinha alugada. Isso é ótimo, tá bom, gente? Agora bora pro vídeo, tô aqui com o Diego. Hoje eu tô de folga. Hoje é uma terça-feira de folga, o Diego ainda vai trabalhar à tarde e a gente vai bater um papo com vocês sobre o porquê que tantos brasileiros estão indo embora daqui de Portugal. Você sabe, Diego, por que tanto brasileiro está indo embora? Ah, a gente tem um grupo lá no WhatsApp agora, né? A gente vê muitos comentários. Eu acho que a galera tá tentando vir, né? A galera tá vindo, né? Vem. E acaba ficando um tempo. Tem pessoas que não acostumam, tem pessoas que vêm desplanejada, né? É. Vem com um planejamento muito fraco. Não pesquisa não sobre pesquisa Portugal. Antes, vem sem dinheiro, né? E acaba voltando, né? E também tem muitas pessoas que vêm com um objetivo e chega aquele objetivo e vai embora, como a gente fez. Sim, né? Primeira vez. A gente veio, ficou um tempo, depois voltamos para o Brasil. Mas a gente vê uma demanda, muitas pessoas desistindo por questão de trabalho, questão de casa, que é muito importante, o relocation que a gente falou. Diego, mas a questão de casa tá difícil. Não é que tá difícil, é que você tem que vir com dinheiro. Você com dinheiro, você aluga. Tem muita casa pra alugar, mas muita. Mas você tem que ter dinheiro. Então, porque às vezes também vai pedir caução. Vai pedir caução. E às vezes as pessoas acabam não conseguindo alugar por não ter o dinheiro de dar... Às vezes dois calção, três calção, não é? Mas é um planejamento curto. Tem muita gente que está estudando Portugal num tempo muito curto e acha que vai chegar aqui, né, e vai ter tudo que ela tinha no Brasil, né? Eu acho que esse é o pior baque que dá nas pessoas quando chega aqui. Porque às vezes você deixa lá no Brasil uma casa boa que você tinha, um carro bom, uma moto, um emprego que você tá há mais de 10 anos, né? E chega aqui e você começa do zero, né? Começa gatinhando aí, igual criança. Então... É um choque de realidade, ainda mais quando você pega uma cultura diferente do Brasil, né? Tem que acostumar com as pessoas, né? E isso é um choque de realidade para as pessoas. Então, ou às vezes o marido não gostou, a mulher não vê a hora de ir embora, né? Não se adaptou no serviço, o marido também não se adaptou no serviço, porque às vezes tinha serviço bom no Brasil. Que final de semana folgava. Isso acontece muito, né? No Brasil a gente tem outra cultura que chegou no final de semana, a gente descansa. Aqui tem serviço que você trabalha sábado, domingo. Né? Eu mesmo tive que me adaptar a trabalhar feriado, sábado, domingo. Natal, né? Ano Novo. Natal, Ano Novo, não tem esse negócio. Né? Então, as pessoas estão... Essas duas partes de... Né? Essas duas classes que estão indo embora. E a que mais tá indo assim... São as pessoas que vêm com o objetivo, não, vou morar, vou enfrentar tudo e chega aqui e se frustra, porque acaba indo para uma aldeia e lá onde ela morava no Brasil, morava numa cidade grande. Perto de tudo, perto do centro, tudo. Do shopping. Chega aqui, todo mundo sabe que em aldeia os recursos é bem pouco, né, e acaba se frustrando, né. E também tem outros, tem criança que não se adapta na escola, né? A mulher mesmo se adapta ao clima, à cultura, isso pode acontecer. E muitos brasileiros estão indo embora. Não é que Portugal é ruim, não que Portugal é péssimo, né? Não, não compensa ir para Portugal mais. Brasileiros estão indo embora. Não, brasileiro está indo embora porque ou é falta de planejamento correto, planejamento de anos, e
estudar muito o país. Porque tá saindo de um país indo pro outro. Pô, você tá saindo. Porque muita tá... gente acha, fala assim, ah, porque Portugal, eles facilitam a documentação, é a mesma língua. Vamos pra lá. Só que, gente, tem que pesquisar muito antes, né, Diego? O processo é doloroso, né? Não é, logicamente, que facilita muito a sua vida, né? É uma porta de entrada pra você que quer ir pra outros países. Pra você que quer morar aqui realmente, né? Você morar num país onde você é legalizado, é a melhor coisa. A melhor coisa é ter liberdade, cara. Liberdade. Você ter liberdade, é... E eu por que que eu gosto de Portugal? Porque Portugal, os portugueses entendem nós, né? Entende nós, o que a gente fala, tudo. E é um país que legaliza, onde a minha família pode andar aqui, ó. A gente tá, olha, tranquilo, gente. A polícia pode parar aqui, não, sabe? Nós não vai ficar com medo, né? Ganha pouco? Ganha pouco, né? Ganha pouco, o salário é pouco? É. Mas você vive com qualidade, mesmo com qualidade ganhando... Não ganhando, assim, os salários exorbitantes por aí, igual os outros países, sim, da Europa, sim, né? Sim. Mas os outros países também, o custo de vida é alto. É. Vamos ser sinceros, muita gente se ilude. Ah, pô, mas vou morar em Luxemburgo e tal, e lá eu vou ganhar 2.000 euros. Pô, mas uma casa é 1.000 euros, 1.500 euros, né? Então, pra mais. Mas em todo lugar eu acho que é assim, né? É alto. Eu acho que a gente tem que procurar liberdade, né? E procurar ganhar mais, né? É igual no Brasil, se você viver só de salário mínimo no Brasil, você vai passar dificuldade. É. E pior ainda, porque a alimentação no Brasil é mais cara. Aqui, o aluguel é caro, sim, não vamos negar, né? Mas a alimentação aqui é barata. Eu comparo pelo Brasil, galera, né? Pelos portugueses que estão aqui, logicamente que eles vão falar que tá caro. Tá caro, né? Mas é... Então, um país que te dá liberdade. Mas a galera vem com essa frustração. Vem, chega, fica no hostel. A gente sempre fala, hoje tá mais fácil para imigrar, você consegue... A gente tem aqui indicação aqui, ó, da relocation. O segredo de você emigrar e não passar muita dor de cabeça é você ter dinheiro. Esse, não tem outro curso, né? Muita gente tá dando curso agora. Mas não tem outra coisa que, tipo, é dinheiro. Se você tem dinheiro, você consegue ir alugar uma casa. Se você tem dinheiro, você consegue ir no local que você quer morar. Tipo, não, eu quero morar em... Você escolhe, né? Meia hora de Lisboa. Sim. Ela vai arrumar uma casa pra você, meia hora de Lisboa. O que custa é o dinheiro, né? Em questão do dia a dia, trabalho, aí é força de vontade de vocês, né? Então, essas duas classes que está indo embora, são essas duas. Não vejo, assim, que Portugal tá à beira de um abismo, né? Eu acho que... Igual muita gente fala, né? Eu acho que Portugal, sim, passou por uns momentos difíceis. Anos atrás, pegou aí sua crise, que os portugueses já sabem, né? Se eu não me engano, 2007, 2008, depois pegamos a crise, né, que veio aí esse vírus, depois veio a tal da guerra aí, então, tá sobrevivendo até hoje, é um país estruturado, um país pequeno, aonde dá pra manter, salário mínimo ainda é pouco, mas é fazer o quê? É você buscar ganhar mais, sim, né? Exatamente. Ter fonte de renda. Trabalho tem pra você ganhar mais. Então, são pessoas que estão vindo, tem que estudar. Porra, mas lá é isso, eu tô vendo vídeo aqui, a mulher vai pra Paris direto, vai pra Suíça, vai pra um passear direto. Calma aí. Ela, tá quantos anos que ela tá aqui? É. Tem muita, tá gente estruturada. Tem muita gente que fica comparando, né, a vida de um com a do outro. Gente, cada um tem um processo diferente. Às vezes tem uma pessoa que é um casal sem filhos. Tem casal diferente. Que é um casal com filhos que já trabalham. É. Tem casal que é filhos pequenos. E tem gente, né? Cada um tem cada uma diferença. Tem gente que vem com mãe, com pai, que pode ajudar, né, a ficar com os filhos, isso, também. Então esses pais podem trabalhar mais. Tem pais que vêm só, que nem a gente, né? Então é limite, né? Que a gente tem duas crianças pequenas. Então é diferente. Cada um tem uma realidade diferente, né? Por isso que fala, emigrar é pra poucos. Né? Por isso que eu falo. Não pensar só nas coisas boas. Você tem que vir preparado para as coisas ruins também. Que é adaptação, que é casa. Você pode pegar casas
bem mais antiga aqui, né, pra morar. Que também isso, Diego, é um ponto também que muita gente acaba voltando. É. Tem gente que nem a gente falou, que tem uma vida mais confortável no Brasil, né, e acaba vindo pra cá e acaba morando numa casa mais antiga, porque aquela casa é barata, aquilo é o que você pode pagar, né, e aí acaba te decepcionando. Por quê? Porque não pesquisou como é aqui. Porque tem lugar aqui que a casa é ótima, novinha, mas também que tem lugar que as casas são antigas, né? A gente vai conversar mais com a câmera virada pra cá, porque a gente tá chegando aqui na frente da praia. E é mais bonito pra vocês verem, né? Vai escutar a gente, mas vai tendo uma vista bonita agora, que a gente tá aqui na praia da Salema, que já tá bem lotada, tá tendo bastante passeio de barco também aqui. Hoje tá um pouco cinza, mas mormaço, né? É, o mormaço tá quente, tá bem calor. Só que... não tá sol, né? Tá assim, meio nubladinho. E aqui tem brasileiro, viu, gente? Aqui tem brasileiro. Brasileiro, como indiano também, que tá chegando bastante indiano aqui também, né, Diego? Bastante, né? Saiu até reportagem aí que lá em Lisboa a imigração tá um pouco descontrolada, né? Nessa questão. E é assim... as pessoas tentando viver, né? É, mas eu acho que Portugal, ele tem que ser mais rigoroso. Eu acho que tem que ser mais rigoroso, né? Porque não, tá entrando uma quantia de imigrante aí de outros países aí um pouco perigoso, né? Muitos falam de brasileiro, mas a gente teve relatos aqui em Portimão aqui de abuso de mulheres. Sim. É, eu esqueci o nome lá da... Do país que é, os imigrantes lá. Mas eu acho que Portugal tem que começar a ser rigoroso, né? Começar a ver quem que tá entrando no país deles. Porque é um país muito bonito, né? Muito bonito, né? Então a gente tem que... Tem que preservar seu país, né? Então teve até reportagem aí. E é assim, né, galera? Não é generalizando, mas eu acho que Portugal tem que olhar pra si mesmo, né? Começar a cuidar mais do seu país. Mas é isso, mas a demanda de pessoas mesmo que tá voltando é essa galera aí, gente. E isso acontece, a gente não voltou? A gente voltou também. A gente voltou também pro Brasil, né? Com a intenção de ficar no Brasil, todo mundo sabe disso. Mas... Os planos mudaram. Mudou. Quando você vê seu filho triste, pai, não quero ficar aqui, pai, não quero ir pra escola, né? É, igual eu falei na live, que se fosse por mim e pra Liza, tava mais confortável viver lá. Se eu não pensasse nas crianças, a gente ficava lá. É, mas não, meu pai e minha mãe não teve oportunidade. Né? Eu tô tendo a oportunidade de criar meus filhos fora do Brasil. Uma experiência nova pra nós, né? E vai ser uma experiência nova nossos filhos pro futuro. Então o processo é doloroso. A galera tem que entender que o começo dói. E não é pouco, não. É cada coisa que você tem que passar aqui que não é fácil, né? Como que os bolivianos, os venezuelanos que vai pro Brasil passam? Eles passam um perrengue danado. Também passa. É xenofobia com eles também. É tudo isso aí. É tudo isso aí. Então quando você vem pra cá, vai acontecer várias coisas. Vários imigrantes acontecem, é normal. Lá no Brasil mesmo, né? Tem preconceito com o Estado. Ah, é? O próprio Estado. É. Né? Então não adianta a gente vir pra cá e ficar, ele falou isso. Não adianta, gente. No Brasil também é a mesma coisa. E até pior. Aqui ainda você tem, cara, opção de trabalho. Né? Então eu acho que a gente tem que passar por um processo. A cultura é diferente também, vamos lá, né? Tem muita gente que não aguenta a cultura aqui, porque aqui eles são mais reservados, deu 6 horas da tarde cada um na sua casa, ninguém cuida da vida dos outros. Bom, até onde eu tô aqui... É cada um na sua, entendeu? Não tem esse negócio de ficar fofocando pra lá e pra cá. Então é uma vida diferente, né? Você tem que se adaptar. Não tem o tal do pagode, né? Ali, todo final de semana, dependendo da região. Depende da região, porque a gente mora aqui numa aldeia, mas se você for morar também mais pro centro, tem, que nem agora no Algarve, tá tendo bastante festival, né? Então tá tendo bastante atração. Agora você tem que ver o que você quer pro futuro, né? Eu escolhi morar num país onde a moeda é forte, onde tá rodeado de países fortes.
Então eu tenho estabilidade para meus filhos, para mim. É, dependendo que eu tô numa aldeia de 1000 pessoas, mas eu tô num país onde está rodeado de vários países ricos. E que a gente pode viajar, né, Ed? Questão de viajar é oportunidade. Né? Então é diferente. Então a gente. Então por isso que muita gente acaba voltando. Então marca a porta aberta, Zé. Muitas pessoas acabam voltando e é triste, né? Porque são pessoas boas, né? São pessoas que. E elas acabam voltando Elas acabam voltando e acaba. Pega o franguinho. Acaba voltando e acaba passando isso para os outros, né? Que ainda estão naquele planejamento de vir. Sim. Isso é fato, né? Como a gente passa nossa experiência, quando a gente voltou pro Brasil também, a gente nunca meteu o pau em Portugal. A gente veio aqui, conseguimos e voltamos, né? E quando a gente veio para Portugal também, a gente jogou a real. A gente não conseguiu ficar no Brasil, não se adaptou. Tem quem não queira voltar mais, gente. Porque assim, quando a gente chegou no Brasil, aí a gente começou a olhar Portugal de outro jeito. É. Porque só quando você volta, você fala, caramba, mano, é diferente. Então foi onde virou a chavinha, acabamos voltando. Então eu entendo a galera que tá voltando, é normal, né? Eu só falo pra galera que tá voltando, pense, se puder ir lá no Brasil, ficar uns 2 meses, 3 meses, bacana, você vai ter uma visão do Brasil, né? E a gente entende normalmente, isso acontece, e não é de agora, é que agora tem as redes sociais, né, galera? Então todo mundo sabe quem tá indo embora ou não. Sim. Né? Isso é o que a gente vê no YouTube. Tem gente que não tem YouTube. A gente sabe de muitas pessoas aqui também que já foi muito embora. Muitas famílias que vão embora. Então isso é normal, isso sempre vai acontecer. Não são todos que conseguem ficar aqui. E é isso. E agora a gente vai pegar aqui um franguinho. Intermachei. Daqui a pouco eu tô aqui. Daqui a pouco o Diego já entra aqui pra trabalhar. Então vamos pegar um franguinho assado, porque já é 1 hora da tarde, gente. Daí a gente vai almoçar aqui. Estamos aqui agora, num outro dia, pra terminar esse vídeo pra vocês, com o Davi. Eu amo Portugal. Você ama Portugal? Sim. Por quê? Porque sim, né? O que você tem aqui em Portugal que você mais gosta? O que mais? O campo, que é esse aqui, ele tá falando que a gente veio aqui pra jogar bola, o Pedro tá ali com os amiguinhos. O que mais? É mais a janela daquele. A escola. A minha escola. Você ama a sua escola? E a carrinha? Ah, verdade, a carrinha. Você gosta de morar aqui? Gol, Davi! Davi! Foi gol? Foi, né? Ó, subi assim. Depois, aqui ficou aqui parada. Muito bem, amor! Isso, gente, graças a Deus. Tem muitas pessoas que aproveita essa oportunidade de estar aqui morando em Portugal e a gente está aproveitando também ao máximo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Desse bate-papo nosso com vocês. Aguardem os próximos vídeos, porque o próximo vídeo a gente vai estar em outro país, se Deus quiser. Tá bom? Então aguarde aí o próximo vídeo. Comenta aí o que você achou dessa conversa nossa. Fiquem com Deus e até o próximo. Grande beijo. Tchau.